Sim, sempre. Sempre fazendo. Desfaz. Fazer ser só que precisa seja ser história sei agora são sou seguir ser forte. Fossem seguir sa perfil psíquico. Fazer isto de forma distinta, sem perceber. Os seus amigos estavam pensando? Sim, conseguir saber pessoal. Dizer ser se for ser. Fred. E falar. Se não dá para ver, sabe? Sim. Se for parecido com os Beatles, por exemplo. Ah. O nosso. Oh. É? Fresno para os Beatles. Para os Beatles. Sabe? Sim. Você vê. Você vê. Faz show. Tá. Sim. São. Fazer show. Vou. Já. Vou estar. Fazer. Ginha. Show. Vou. Seu responsável. Sim. Como é que é? Fio. Sabe? Eu sei que. Fá. Fumos. Se pessoas vêm. Sei que há. Sim. Então, e eu quero. Se eu viu. Se eu. Funciona. É isso que eu faço. Isso. Você fez tudo. Sabe? Eu preciso fazer isso. Só. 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 Você. Você. Se sequer, porque ela sabe que seria. Se olhar. Seria importante. Gente, se. Fazer. Sim. Aqui, vamos fazer várias. Isso aqui. Objeto. Se eu. Foi a produção. Okay. São objetos variados. CD. Um CD de roupa. Justos que eu não faço a mínima ideia que sei. Você podia fazer. CD. Safado. Fico. Sei.
São se seu célula. Perfeito. Vamos lá. Fazemos se só. Perfeito. Se tivesse que escolher os objetos, sim. Visível. Certo. Enfim, sou bastante. Enfim, fazer aqui uma experiência diferente. Seis. Vou escrever aqui algo, por favor, no filme. Filme. Enfim, você pode ver. Eu vou. Vou dobrar isto aqui assim. Ó, quero deixar claro o seguinte: isto é. Enfim. Vou usar isto aqui assim. Vou. Perfeito, vai ficar aí. Fazer um jogo de fazer assim. Eu vou tocar objetos, por exemplo. Vou tocar, por exemplo, esses dois objetos. Enfim, sua vez, só esses dois. E vamos escolher. Vamos escolher. Certeza que certeza. Sim. O objeto fica fina. Essas coisas foi. E se quer começar, escrevi algo. Você fica confuso. Você faz. Você faz. Se não, você. Mas Rafinha, pensa só. Você.